estava falando do jogo, realmente vai ser uma partida complicada. O jogo é na Curuzu. Quer dizer, se o Ceará não joga. Ganha quantos desses jogos aí? O Ceará. Acho que ganha só o de casa. O Ceará empata com o Avaí, pede pro Paysandu. O atacante Nicolas lá que chegou e disse que o Ceará era muito bagunçado. Por que que o Nicolas disse que o Ceará é muito bagunçado, né? A verdade é essa. No vídeo de hoje, imprensa do Ceará teme Paysandu e fala de Edir Garcia e de Hélio dos Anjos. Como é que é? É, galera, é isso mesmo que você ouviu. Imprensa do Ceará e torcida do Fozão estão preocupados com o Papão da Curuzu. Inclusive, falam que o Papão é favorito e que o Ceará não vai vencer na Curuzu. Você vai ver tudo isso aqui, mas antes do vídeo, já deixa o like, inscreva-se no canal, curte. Importante, torcedor paraense, clicou no vídeo, já curte logo, que é para chegar em todo o Brasil e eles verem a potência do nosso futebol. Outra coisa, vou deixar o Pix aqui, pessoal. Muito importante você ajudar a gente com 10, 15, 5 reais, 2 reais, tudo ajuda a gente. Então já sabe, clica no vídeo, curte, comenta, se puder, dou o Pix e dá o play, produção. Estava falando do jogo, realmente vai ser uma partida complicada. O jogo é na Curuzu. Quer dizer, se o Ceará não joga com o Paysandu lá há muito tempo, eu não lembro a última vez que jogou por lá na Curuzu. Porque 16, Danilo. Normalmente 2 a eles usavam com o Paysandu. 16, pronto, no ano anterior. Normalmente eles usavam, nos últimos tempos, né, o estádio maior, o Mangueirão. Mas voltaram a utilizar os seus estádios. O Baianão é o estádio do Remo, a Curuzu é o estádio do Paysandu. Eles ficam na mesma rua, bem pertinho. Bem pertinho. É quase em frente um ao outro. Eles são muito próximos, são estadinhos realmente muito acanhados, mas são estádios que moram no coração dos seus torcedores, porque são os seus estádios, eles têm como deles, eles valorizam essa questão do estádio e realmente há uma pressão. E se o Ray Ramos for tentar bater lateral lá do jeito que ele bate aqui, cara, eu já vi acontecer. Vai puxar o cabelo dele. O Jaime tentou bater um lateral e o cara empurrou a bola por trás dele e o árbitro marcou reversão. Eu não ouvi o que eu ouvi. O árbitro não percebeu. O árbitro marcou reversão. O árbitro não percebeu e marcou reversão, que achou que o Jaime tinha batido a bola de forma errada. Então... Aqui a gente vai falar agora do Ceará Sporting Clube. Ceará Sporting Clube que joga sexta-feira, se não me falha a memória, contra o time do Paysandu. Paysandu que vem de um excelente resultado contra o time do Coxa, lá dentro, né? E aí vou colocar aqui a tabela para você ver aí como é que tá as posições. Mas eu quero dizer o seguinte, né? Porque o jogo contra o Paysandu vai ser duríssimo, mano. Não vai ser jogo de tocar bola aqui, tocar cola, não. Vai ser jogo de correria, mano. Tu pressionado pela torcida lá, que a torcida lá faz a festa mesmo. Os caras vão correr atrás do resultado. E aí cabe o Ceará se impor dentro de campo, né? É, pessoal, agora vocês vão ver eles falando que o Paysandu vai vencer o jogo e vai falar sobre o Hélio dos Planos e Edir Garcia. É, desespero total lá, te liga aí. Do Ceará. Topo da montanha. Ceará tem Paysandu fora, Avaí fora, Botafogo em casa, América Mineiro fora e Guarani em casa. Ganha quantos desses jogos aí? O Ceará. Acho que ganha só o de casa. O Ceará empata com o Avaí, perde pro Paysandu, empata com o Avaí, ganha do Botafogo, perde pro América e ganha do Guarani. Irmãos do Hélio dos Anjos, né? Mas caramba, mas olha em que época nós estamos, né? Hélio dos Anjos até hoje ainda é treinador, né? Cara que aqui no Nordeste fazia um sucesso do nada, né? Os clubes daqui. E no interior do futebol paulista também, né? O Hélio dos Anjos fez muito sucesso. E ele sabe fazer um time pra cozinhar um jogo, né? Tanto fora como dentro de casa, o cara faz um time, faz uns times que é osso duro de passar. E esse Paysandu, eu já vi partidas dele, né? Que ele podia jogar ruim, quebrar a bola, mas fazia gol. Dava um lampejo lá, principalmente daquele baixinho lá que eles têm. Que é tampinha igual como é o nome do jogador lá que hoje está no Grêmio? Esqueci o nome. Soteldo.
É um tampinho igual o Soteldo, né? É o Wesley, né? O Wesley Garcia. Jogo contra o Santos, Facundo, Barceló, Recalde, Richardson também retornam. Paysandu. Eu disse contra o Santos, foi. Contra o Paysandu. Errou! Já foi. Contra o Paysandu na sexta, tem esses retornos e o desfalque do Lourenço. São ausências e retornos também, no caso, da equipe do Ceará. Bom, pessoal, antes de continuar o vídeo, só vou lembrar para vocês mais uma vez, deixar o like e comentar para ajudar o nosso canal, para crescer ainda mais e mostrar o nosso futebol para todo o Brasil. Bora continuar com o vídeo. Vamos lá, palestra. Vamos aqui, olha. Deixa eu te dizer uma coisa, palestra. Pensando no Paysandu, palestrinha, pensando no papão aqui, no papão da Curuzu, que ontem eu assisti parte do jogo lá contra o Curitiba, deu um calor lá no Coxa Branca, né, e vai ser um jogo difícil lá na Curuzu, às 9h30 da noite da sexta-feira, quando o Ceará volta a jogar pela Série B, mais uma partida, 15ª rodada da competição, o Ceará vem de derrota para a equipe do Santos. Para esse jogo, já vai dar para ver mais do Léo Condé, já, palestra? É o bichinho contra o da Venezuela, ele, né? Venezuela também. Ele era do Táchira antes de vir pro time do. Que é um clube tradicional lá da Venezuela, Deportivo Táchira. Para quem conhece futebol, é um dos clubes tradicionais de lá. O cara é chato, macho. O cara é ciscador danado, macho. Na ponta do campo, o bichinho fica lá, que nem aloprando os marcadores, macho. Porque o tamanho dele, pessoal, fica complicado, porque até mesmo pro zagueiro dar uma carga, né? Dar aquela carga, o cara já cai no chão, mas é leve demais, mano. E é danado, Bel. A parte do meio de campo da equipe do adversário é um meio de campo forte. É um meio de campo, digamos que, não pode ter uma qualidade um pouco abaixo, mas é um time muito físico. Tirando esse Wesley, é um time muito físico. E num campo onde é pesado, Bel, o campo da Curuzu é pesado. Você que é paraense sabe o que é, né? A Curuzu, né? Como é que é o clima lá, né? Mesmo estando há um bom tempo sem ir lá. Mas, e o clima também não ajuda. É claro que eu não vou botar grama e temperatura como um grande empecilho. Mas o grande empecilho mesmo vai ser a equipe do Paysandu, que é uma equipe que tá subindo na tabela, tá melhorando. Tem um técnico experiente que conhece futebol nordestino, tem um atleta que é um atleta muito difícil de ser marcado, então o Ceará vai ter muitos dificuldades. E também tem a questão do histórico, né? Que no Ceará praticamente quase que não ganhou lá no Pará, se eu não me engano, o Ceará só ganhou uma ou duas partidas lá no Pará, e a última vitória lá no Pará foi em 2017, quando o Ceará fez aquela campanha do acesso, né? O Ceará venceu lá no Mangueirão pelo placar de 2-1. Bom, galera, esse é o vídeo de hoje. Deixa o like, inscreva-se no canal, curte. É muito importante você curtir nossos vídeos, ativar o sino de notificações e ajudar a gente na campanha. Outra coisa, a gente tem vídeo praticamente diário, por isso que é importante você deixar o like. Então, até o próximo vídeo e fui. Valeu!